agora vamos falar sobre um show stand-up de Bruna Louise. Ah, é da hora essa mina, hein? Comediante curitibana que tá bombando. Moça de 38 anos. Que é a primeira mulher brasileira a ter um especial de stand-up na Netflix. Que legal. É. Porra. Só legal, dela, cara. Né? É. Sim, só dela. Que legal. Ela vai fazer essa única apresentação dia 10 de novembro, às 8h30, no Clube Recreativo Atibaiano. Que legal, vai vir aqui então, vai vir aqui em Atibaia, olha que legal. Localizado na Praça da Igreja Matriz, no centro aqui de Atibaia, pessoal. Programão, hein? Porra, legal, sensacional. Hein? Né? É uma bela comediante. Uma bela comediante. Pra quem não conhece ali, tem um espacinho da hora ali. Sim, bom, é enorme. É enorme. Ó, dia 10 de novembro. E o clube, pra você ter uma ideia, o Clube Recreativo, foi inaugurado dia 1º de agosto de 1897, cara. Olha, quase igual o que você acabou de falar aí. O Horto. Não, 126 anos. Não, 125 anos, então. 125 anos, né? Ó, e está muito ativo até hoje. O mesmo cara que inaugurou lá veio para lá depois. Agora vamos para Atibaia. O show... Vamos afundar outra coisa lá. É, não. Vamos lá. O show da Bruna tem duração de 90 minutos e os ingressos já estão à venda através do site megabilheteria.com.br. Custam de R$ 47,50 a R$ 94,50. Tá bom, né, o preço? Preço tá excelente. Bom, pô, tá, eu vou ir, cara. Eu com certeza vou ir nessa. Então, tem que correr, legal, Luizinho. Ela é bacana. Eu vou ir. É. Nesse espetáculo, Luiz destaca de forma muito engraçada os assuntos do universo feminino, com muita interação com a plateia. Bruna atualmente possui 4 milhões e 300 mil seguidores no Instagram. Puxa, é bastante. Legal, hein? Tá bombando, hein? E 3 milhões de inscritos em seu canal no YouTube. 3 milhões? Quase igual ao nosso. Eu ia falar do YouTube, que ela é bem forte no YouTube. Mais um pouquinho ela chega. Quase igual ao Pod Boy Brother. Tá chegando. Chega na metade da gente. É. Ela tá chegando na gente já. Os ingressos, pessoal, já estão à venda, tá? Como eu falei já, né? Pela megabilheteria.com. Sim. Maiores informações, 4412-8962. Repita. 4412-8962. Ela tem recadinho aqui, ela deixou um recadinho pra deixou? Nós aqui, não deixou? Ah, é? Vamos ver, deixou, Bruninha. Vamos ver aqui, vamos ver o recadinho que ela deixou aqui. Pessoal de Atibaia, eu sou a Bruna Louise e dia 10 de novembro, uma quinta-feira, eu estarei aí às 20h30 no Clube Recreativo Atibaiano e eu espero vocês lá. Olha! É ou não é uma bela comediante? Ela é demais. Já só ali já deu vontade de rir. Ela é top, ela é da hora.